Mas a gente vai ouvir agora uma coisa que é incomum. Tem muito poeta nascendo no Pajeú, no Cariri, no Moxotó. Muita mulher entrando na poesia da forma que quer, improvisando na glosa, na cantoria, declamando. Sinais bons da falência, mesmo que inicial, da falência da misoginia, do machismo que sempre imperou na cantoria. Mas a gente está aqui para repensar, desconstruir, refazer. E a cantoria, a poesia hoje é um fenômeno acessível e considerado por qualquer gênero que alguém se coloque. Mas é independente disso, eu estou falando aqui de uma criança de 14 anos. Túlio tem 14 anos. Esse moleque aqui, de Sumé, ele é meu, mas Fontenelle cria lá em Sumé. Fontenelle é esse cara aqui que cria esse menino meu. Lá em Sumé, Tulhão tem 14 anos e hoje aqui perto do Pajeú, do Cariri, eu tenho certeza que deve ter outras crianças por aí brincando disso. Mas no nosso chão aqui, no nosso Cariri, no nosso Pajeú, pra mim, que não estou aqui para estabelecer verdade nenhuma, só para dizer o que eu acho, para mim hoje é a encarnação da certeza de que cantoria de viola não morre, nem vai morrer nunca nesse país. É Túlio Fontenelle, tem 14 anos, canta desde 11 ou 12. E não é falando de balão que sobe na... Aqui tem miolo. Há um ano atrás ele cantou com o Sebastião Dias aqui. Eu já havia cantado com o Ivan Dio, com o Sebastião, com o Diogo, essa esfera toda. E eles tudo olhar e dizer que besta será isso que esse menino está fazendo. Ariel, tenho certeza que compreende essa minha fala, que ele já foi um cantador novo, hoje também. Mas eu queria dar um cheiro em Túlio e agradecer a Fontenelle, pai dele, meu irmão, por ter feito esse menino, para quem ama cantoria, ter essa certeza. Eu vi a primeira vez Túlio no terreiro de Valdir Teles. Isso significa mais coisa também, né? Só por ser no terreiro de Valdir. A primeira vez que pegou na viola foi no Maitá. A gente, no Maitá. Tanto que nunca ouviu cantoria na vida, nunca teve um. Então, fora a cantoria, os poetas, eu queria que vocês aplaudissem. Túlio Fontenelle, repentista com 14 anos de idade, viu? Aqui. Só chora bonito na mão do dono. Tá fazendo quase um mês que estava no abandono, sem eu ganhar minha feira e nem perder noite de sono. Trajetória, faça do momento mágico para guardar na memória, como a capa da página do livro da sua história. Vivo da minha memória e da arte da cantoria, já que eu nasci com o dom da divina poesia. Se não fosse essa viola, eu não sei o que seria. Por isso aumenta o valor. Talvez fosse outra artista ou quem sabe um jogador. E não existia esperança na arte de cantador.
reclamar das missões que Deus reservou pra mim. Sem achar a vida feia e nem a provisão ruim. Todo começo é assim, é marcado pela dor. Mas depois futuros quadros vão ganhar uma nova cor. Primeiro fura o espinho e depois se segura a flor. Venci muitos festivais. Quanto mais eu dou pancada nos seus portões principais, mas ela me mostra rima para os meus versos geniais. Deus vai atrás dos cantos que você anda. Se inspire e cante no mundo que fará uma propaganda. No dia que estiver triste, peça forças que Deus manda. Conquistei o meu legado. Através dessa viola fui de estado em estado. Por isso eu tenho motivos pra lhe dizer obrigado. Vamos soltar as mãos, nós vamos voar sozinhos.